Campo, beleza? Começando mais um vídeo aqui pra vocês. Desde já, pessoal, vocês deixam o like, compartilhem, se inscrevam, ativem o sininho de notificações pra não estar perdendo nenhum vídeo. Pois a gente tem vídeo todos os dias aqui no canal, beleza? Sentadão aqui no carrinho. Terminei o serviço aqui já, né? Já botei comida pros animais. Dei banhinho à ovelha já, né? Já fiz limpeza. E como vocês estão vendo aí no título do vídeo, né, novos planos aí para a criação aqui Fabrício Mendes Vida no Campo, beleza? Compramos outra ovelha, né, já tá aqui, não compramos lá em Itaíba, ela já tá aqui, já comprei de um vizinho aqui, né, ela não tem ponta, né, mas estamos aí com um novo plano de estar deixando ela. Se a gente conseguir o dinheiro de estar pagando essa ovelha, eu vou estar deixando ela, beleza, para estar cruzando ela com rochedo, né? Porém ela não pegou cria ainda, tá parida, né? Eu vou mostrar a vocês ali já já, né? Tá parida, as coisinhas lindas do filho dela, né? E vou estar mostrando para vocês, né? E vou estar mostrando também o filho dela, né? E vocês comentam aí o que é que vocês acham, se a gente deixa ela para estar pegando cria com rochedo ou não, beleza? A outra tá aqui, ó, as borreguinhas lá. Tá comendo uma manivazinha ali, mais carneiro. Prendi nesse instante, é 12 e pouco. Né? Eu prendi nesse instante, tá atrasado aqui na limpeza. Aí eu vou estar virando a câmera aqui e mostrar pra vocês, beleza? Valeu, vamos embora. Aí, pessoal, aqui tá as outras ovelhas. Né? Essas aqui são as que eu vendi. Aquela lá é as duas que é minha mesmo. Aqui tá a outra paridinha ali da borreguinha. Aí a que a gente comprou, dei banho nela aqui, ó. E ela tá aqui, ó, comendo uma manivazinha, mas os filhos dela. Aqui, ó, novos planos aqui para o canal Fabrício Mendes Vida no Campo. O que, é que vocês acham? A gente deixa ela para tá cruzando com o rochedo. Ela é uma ovelha muito nova, nova mesmo, né? Criadeira. Aí, ó, pariu esse casalzinho de borrego, né? Esse daqui é o macho, a pretinha é a fêmea, né? Ué, muito bonitinho. É ver que ele tem ponta, pessoal, o machinho dela. É ver que ele tem ponta, tem as coisinhas secas já na cabeça de pontinha. Coloquei essa bacia cheia, de maniva e farelo para ela. E os borreguinhos já estão detonando tudo já. Ué. Aí você pode estar se perguntando por que foi que eu coloquei aqui, né? Porque como as ovelhas do rapaz tá lá no canto que eu vou botar ela, né, aí eu não vou botar tanto farelo assim para as ovelhas dele igual eu boto para minha, né? Porque senão que preço vai ficar? Eu não vou mentir para vocês, né, de estar dando muita ração a elas, porque senão, né, eu não aguento, né? Fica caro aí para mim. Aí eu coloco ela aqui, coloco a ração dela, quando ela come eu boto ela lá para dentro. Aí eu dei um banho nela, acabei de dar um banho nela nesse instante, né? E ela é bonita de cor, né, não? Ah, bonita mesmo, né? Aí eu tô pensando, pessoal, tô pensando aí se eu arrumar o dinheiro dela, né? Arrumar o dinheiro da gente tá pagando ela, né? Essa ovelha. Quem quiser saber o preço, comenta aí que quer saber, né? Aí na região de vocês, uma ovelha dessa vale quanto? Comenta aí também, beleza? Quanto vale uma ovelha dessa parida? Um casalzinho de borrego. Beleza? Depois eu posso estar fazendo um vídeo aí, né? Ó. Aí tem tanta gente que proíbe tanta coisa aí, né? Porque maus tratos aos animais, não sei o quê.
Vocês viram aí, né? É, acabaram de soltar uns fogos, né? E a ovelha que chega se espantou, ó. Aí nem quer comer mais, ó. Aí isso aí ninguém proíbe, né? Espantando os animais, arriscado o animal perder uma cria, né? Se tiver prenha, né? Que nem já aconteceu aqui, a ovelha perdeu a cria, confusão mesmo. Confusão, perdeu a cria. Ó, tá vendo? Confusão tá buchudona de novo, pra parir mês que vem, se Deus quiser. Né? Aí Rochedo já tentou pegar ela, mas ela não deixou ainda, mas em breve ela vai estar entrando em cio aí, porque o burreguinho dela já tá graudinho, né? Aí logo, logo ela vai estar entrando no cio aí, se Deus quiser, pra gente tá cruzando ela com Rochedo. Deixa eu dar uma água aqui a ela, ver se ela não quer, não, ela quer ficar mal os outros. Já tá do bucheiro, tá redondona. Aí quer ir embora pro tal os outros, mas também comeu, viu? Comeu que só, tem essa bacia cheia. Cheia. É. E ela só não tá comendo mais porque se espantou com os fogos. Vamos ver se ela vai comer mais. Ó, tá vendo? Eu vou botar ela lá junto dos outros agora. Mais tarde eu boto mais uma bacinha de ração pra ela. Agora é só mansinha. Mansinha. Essa é a fêmea. E aquele lá é o machinho. Vou colocar ela lá junto da confusão. Essa preta. Aqui. Agora ela é gasguita. É isso que eu acho ruim comprar bicho. Pensar, enquanto eles não se acostumam, berra muito. Mas depois que acostuma, maneja e pronto, aí se cala. Ó, a confusão tá bem buchudona. Já parei esse mês que vem já. E aqui tá ela. Já junto aqui das outras ovelhas. Né? O grau é bom, né? Olha o tamanho das outras ovelhas pro tamanho dela. Grandona que é a beleza. E é isso aí, pessoal. Comenta aí o que vocês acham. Ó, se a gente fica com ela ou não. Beleza? Valeu. Esse é o vídeo de hoje. Fica com Deus. Até o próximo.